Fala galera, beleza? Eu sou o Ujna e eu vim fazer um vídeo curtinho, muito importante, para tirar praticamente respondendo dúvidas de inscritos, né? Me perguntaram quantos livros eu tenho, então eu decidi contar quantos livros eu tenho. Antes de falar, quero já usar os critérios. Quais são os critérios que eu estou usando? Primeiro, olha só, eu não contei livros de ficção científica nem de fantasia, porque eu sou nerd, então eu gosto muito desses livros, Senhor dos Anéis, As Crônicas de Gelo e Fogo, só esses dois aí já dão uns 15 livros, né, os dois juntos, é muita coisa. Harry Potter, então eu gosto muito de ficção, o Bernard Cornwell, As Crônicas de Arthur, que são 3 volumes e tal. Então essas coisas aí mas eu tenho algumas coisas, então eu não estou contando ficção e fantasia que eu tenho, tá? Outra coisa, eu não estou contando livros de outras estruturas, livros aleatórios, tá certo? Então que tipo de livro que eu estou contando? Livros acadêmicos, livros de assuntos que são para estudo, tá certo? Mais diretamente para estudo, por exemplo, livros de filosofia, sociologia, eu estou falando da área de humanas, que é mais a minha praia. Sociologia, filosofia, história, livros teóricos sobre essas matérias. Então, um livro teórico sobre filosofia, um livro teórico sobre história, o que é história e tal, né? Esses livros interessantes. Livros acadêmicos, tá certo? Dentro da área de humanas, que é o que eu tenho, tá bom? De algumas outras áreas que eu curto também. Então, é isso que eu contei, tá? Outra coisa é que eu não contei nem revistas, nem apostilas e nem xerox, tá? Eu não contei livros, apostilas, livros... Eu não contei, desculpa, revistas, nem apostilas e nem xerox. Que eu tenho uma certa quantidade por causa da faculdade, né? Eu tenho um saco, assim, só de xerox da faculdade. Então, acho que não conta. Eu vou só os livros acadêmicos de assuntos interessados a... que se direcionam ao conteúdo acadêmico, tá certo? Então, são esses livros que eu contei, certo? Bom, vamos lá. Quantos livros, então, dentro desse esquema eu contei? Eu contei 165 livros. Então, hoje eu tenho uma média de 165 livros, tá certo? Ujna, quantos desses livros você já leu, tá? Ó, inteiro, mais ou menos 80, se eu não me engano... Mais ou menos, né? Por quê? A grande maioria eu não li inteiro. Por quê? São livros de estudo. E a necessidade de ler inteiro é uma necessidade que às vezes não existe. E por que que eu leio os livros inteiros, então? Eu vou lendo conforme o tempo vai passando, eu vou dando preferência a ler eles inteiros. Por mais que eu tenha lido 1, 2 capítulos e tal. Para me conhecer todo o teor do pensamento e absorver muito mais daquele conteúdo, tá? Então o tempo vai passando, eu vou lendo os livros inteiros, tá certo? Mais ou menos isso, por aí. Bom, então é isso, eu tenho 165 livros. Desde quando, Ujna, você tem esses livros? Eu comecei a comprar os livros quando eu tinha lá os meus 15 anos, tá certo? Não lembro que série que eu tava, devia estar na oitava, mais ou menos, sétima, sei lá, por aí. Comecei a comprar livros de filosofia, né? Eu tenho até os primeiros livros de filosofia que eu tenho tá aqui. Comecei a comprar esses livros de filosofia. Eu troquei muito livro. Eu vendi livros no sebo. Então, tem muito livro que eu já tive. Eu dei muito livro também. Só que aí não foi de teoria. Os livros que eu dei foi mais livros assim de fantasia e ficção, né? Pra incentivar educandos na minha área de trabalho ali pra eles lerem. Mas eu dei alguns livros e tal. Então, eu comecei a me fixar. Não dar mais livros, não trocar, ler mais, estudar mais. Depois de uns anos, lá com meus 18 anos, eu parei com esse negócio de trocar livro. Aí eu só compro e consumo livro, tá certo? Antes disso, eu acabei perdendo algumas coisas aí. Então eu tenho essa quantidade, 165 livros, hoje, em 2020. Estamos em dezembro, eu pretendo comprar mais alguma coisa? Eu pretendo comprar uma porrada de coisa. Só que agora não é o momento, eu preciso avançar primeiro na leitura de muita coisa, pra depois comprar, senão fica aquele negócio de acumular um monte de livro e você não lê, tá? No meu caso, eu não leio, eu não paro, eu leio pra caramba, mas mesmo assim, é legal descontrolar, né? Porque livro é dinheiro, tá certo? Por mais que seja usado. Então, essa quantidade que eu tenho. Pretendo ler tudo que eu tenho inteiro? Não, porque tem coisa que você não vai precisar ler inteira, tá? Mas a grande maioria eu já foco numa leitura completa. Quando eu vou comprar livros, eu penso bem no que eu quero comprar e o porquê que eu quero comprar, tá? Eu já fui meio desvairado, assim, pegar tipo, qualquer coisa, não qualquer coisa, mas não pensar muito sobre aquilo que eu vou comprar. Hoje em dia eu concentro mais, eu demoro para escolher, por exemplo, esse livro aqui, ó, de teologia sistemática. Eu tenho a minha
a minha linha cristã, né, de pensamento e tal, eu tenho a minha. Então, não é qualquer sistemática que eu poderia pegar e comprar, certo? Então, eu demorei para me escolher essa daqui e alguns meses, eu fiquei alguns meses pesquisando, vi 1 milhão de vídeos na internet, li algumas coisas na internet, no Google, tudo mais, para saber um pouquinho, vi pessoas que trabalham com isso falarem, e depois eu me decidi, né? Baixei um PDF aí, piratão, bati o olho, gostei, fui e comprei, tá? Então, hoje em dia eu não compro mais qualquer coisa aleatória, tá certo? Ainda mais porque eu tenho um foco no meu estudo, então eu meio que compro coisas que vão me servir pessoalmente para o estudo, tá certo? Bom, acho que é isso então. Quantos livros? 165 livros com conteúdo para estudo acadêmico. E você, quantos livros você tem usando esses critérios que eu usei, acadêmicos para estudo? Quantos você tem aí, certo? Deixa aqui, se você é novato, você tem pouca coisa, né? Deixa aqui, tá certo, nos comentários, fala o que você tem. E se você pretende ter muito mais, ou se você é de boa, é básico. Lembra o seguinte, se você acha que eu tenho muito, não é que eu não tenho, assim, é que parece que é muito, né? Mas para estudo é bastante. Imagina, se eu trocar ideia com você sobre filosofia, eu vou pegar os que eu li aqui. Ah, esses não é a pilha do que eu li, mas vai, se eu tiver isso aqui de domínio de filosofia e a gente for trocar uma ideia, não sobra pedra sobre pedra. Então não é a quantidade de livro, a quantidade de conteúdo que você está absorvendo dentro desse material, tá certo? Então diz aí o quanto que você tem, quanto que você quer ter, se parou, se você evita comprar livros ou não, tá certo? Se você está na onda do Kindle. Outra coisa, eu também não contei livros online, tá certo? Isso é opção minha, hein? Não considero livros online como livros que eu tenho, tá? Não considero. Eu considero os livros físicos, tá? Mesmo que eu tenha comprado o livro, eu vou contar só os livros físicos, certo? Depois talvez eu venha falar dos livros que eu tenho que são comprados em PDF, tá certo? Ou que são domínio público, eu tenho PDF, ou eu baixei mesmo, certo? Bom, acho que é isso então, valeu esse videozinho rapidinho pra falar sobre isso. Mata a sua curiosidade, é isso aí, essa é a minha história, eu fui comprando devagarinho, juntei essa galera aí. E um detalhe, hoje estou comprando mais, né? Cada vez que eu volto a trabalhar, né, a gente compra mais livrinho, você tem salário, você compra um negócio. Uma outra coisa importante antes de eu encerrar, por que que eu não tenho mais livros? Porque em questão de leitura, eu não compro só livros, então o meu dinheiro não vai só para livros, o dinheiro que eu guardo para mim extra. Eu também leio quadrinhos, então eu também divido a minha verba entre quadrinhos e livros, então não tenho só livros para comprar. E quadrinho, dependendo do que você for comprar, é o preço do livro. Então, se eu não colecionasse quadrinhos, eu ia ter muito mais livros, com certeza. Mas como eu coleciono Batman, certo? Eu acabo tendo que pegar parte do dinheiro e investir em quadrinho, que também é muito legal. Tá certo? Bom, é isso. Valeu. Deixa aí nos comentários o que você achou. Se você curtiu e fala da sua coleção de livros, quantos livros você tem. Certo? É isso aí, então. Valeu e até um próximo vídeo. Curte o canal, tem muito mais vídeos por aqui. Valeu.